melhores lojas que eu já vi até hoje, em termos de exposição de produto, limpeza. É uma coisa assim, para nós é muito diferente, porque nós estamos acostumados com um atendimento assim, muito superficial, uma coisa muito impessoal. A mensagem da Pedra é o seguinte: o cliente é sempre o número um. Essa é a mensagem número um. Se você não entender, e a mensagem número dois, o cliente está sempre certo. Se não entender a mensagem número dois, repete número um. Porque no final do dia é o cliente que paga o seu salário. Um cliente contente vale por vários, porque ele vai sair da companhia e vai fazer o comercial da companhia lá fora. Deve ser a chave do sucesso deles, é o cliente em primeiro lugar. Realmente eles estão de parabéns. A gente percebe que a loja é uma loja que conversa com o público, conversa com o cliente. Então tem várias áreas temáticas, várias sessões muito interessantes. Dá pra gente colocar bastante ideias interessantes. A visita foi maravilhosa, ideias novas. Com certeza, bastante coisa a gente vai tentar aplicar.